de trás, entendeu? Abandonando teus parceiros, né? Ah? Abandonando teus parceiros, hein? Muito bravo, hein, meu irmão? Passou a live. Cutuca, forte! Vem. Show! Agora vou ter que ajudar aqui, velho. Vai ter jeito não. Vai ter que ajudar, cara. Vai ter jeito. Vai queimar a embreagem. Puxa na roda aí, Gui. Puxa a roda, que é melhor. Puxando a roda aí, vai. Isso. Calma, calma, calma. Joga ela pro lado. Cutuca de novo. Fica aí pra ajudar aí. Sai daí, sobe essa porra aí pra ele. Não, é a moto. Caraca, tá foda. Acelera essa porra, tira a mão da embreagem e vem. Isso, acelera. Para não. Para e volta. Não pode parar. A moto para, pô. Não pode. Tem que vir direto igual o capeta comendo aqui pela direita aqui, ó. Vai descer de ré ou não? Vai. Melhor descer e tentar de. Melhor descer e tentar de novo. Melhor. Duda aqui. Duda, tá pronto. Maravilha, maravilha. Se isso acontece comigo, eu tô fugindo, que eu não consigo botar o pé no chão. Que isso, hein? Se sobe sozinho sem ajuda, ia ficar chato ele. Mas não tem jeito, o fundo da moto sempre trava. Pede bem. Vai lá, Gui, deixa eu ajudar aqui, vai lá.
Isso. Isso, vai embora, vai embora. Isso, vai. Isso, isso. Segura. Isso aí. Segura, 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 segura. Bem-vindo mais um logo aí, porra. Valeu, Jorge. Isso aí. É isso aí. Eu tenho ligado um pouquinho antes, Jorge. Eu não tinha dado um. Isso aí. Deixa cair pra vala certa aqui. Isso aí. Pronto, perfeito. Ó, a rabeta entortou e voltou. Nem olha, nem olha. Entortou e voltou. Não. Fiz a mesma coisa que tu agora. Eu tô filmando ali, tô olhando, não virei a câmera pra cá. Vocês dois são assim, né? Porra. Se o senhor rezar, tem que ajoelhar que passa. E detalhe, eu subi, eu já não subi a minha subida. Puta que pariu. Acelera, liga ela acelerada, liga ela acelerada. Isso, mantém, mantém, segura. Mas segura. Aê, meu irmão. Próximo. André, mete bloco, hein. André, com força mesmo, hein. Sempre montar, tira a mão da embreagem primeiro e vem. Já prepara a sua já. Acelera, vai embora. Acelera mesmo, vai, vai embora, vai embora. Vai, vai, vai. Isso, isso. Que isso, meu irmão? Isso, porra. Caralho, hein? Porra. Também. Porra, aí sim, hein? Foi profissional, pai. Porra, por pouco tu não passa direto também. Calma, espera que ela tá afogada. Acelera e liga. Acelera e liga. Vem com vontade, Adriano! Vem embora! Que isso, meu irmão? Tá muito brava essa galera, rapaz! Essa galera tá muito brava hoje, hein? Vem, Reboy! Vem, Reboy! Vontade, hein? Vontade, isso, isso. Acelera, vai, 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 isso. Isso, pô. Segura, segura. Para, para, para. Não debreia, não debreia. Respira, respira. Tem mais alguém pra passar ainda ou só ele? Cláudio, os novatos estão atropelando geral. Ah, é, meu irmão, olha aí. Futuca, que a gente vai passar. Porra, tá bem? Cheio de professor, achei que era minha rua. Tira a mão da embreagem. É na roda, é na roda. Joga pra lá agora. Puxa a balança, puxa pela balança. Peraí, peraí. Ó, Manel! Ó, o Manel aí, Ninho. Vai, Manel, vai, Manel, vai, Manel. Ó, vai. Bora, Manel, porra, bora. Tu não é brabo, porra, bora, viado. Calma aí, deixa eu ver o Manel passar. Tá muito brabo de TTR, meu irmão. Que isso, hein, cara. Vai, cavalo bro doido! Ajuda o Manel aí, caralho!